O que é esta breve vida mortal? Se não a busca por um legado. Eu, Rickon Stark. Eu, Corlys Velaryon. Eu, Boron Barad. Prometo ser leal ao rei Viserys e a sua herdeira, a princesa Rhaenyra. Rhaenyra Targaryen. Os homens prefeririam atear fogo na vida do que ver uma mulher ascender ao trono de ferro. Nós jogamos um jogo horrível. Que você tenha a determinação para ganhar. A história não se lembra do outro. Ela se lembra de nomes.